Um dos golpes mais aplicados no comércio é a clonagem de cartões. Mas você sabe quais os cuidados que devem ser tomados para não ser vítima desse tipo de crime? A Ana Carolina só descobriu que o cartão do banco havia sido clonado após uma mensagem de celular confirmando um saque que ela não tinha feito. Recebi uma mensagem no meu celular avisando de um saque que tinha sido realizado com sucesso de R$150. No dia seguinte eu fui à minha agência e conversei com o gerente da minha conta e ele bloqueou meu cartão e falou para guardar. Depois de avisar a instituição, a analista de sistemas teve o valor estornado. Mesmo assim, os transtornos foram grandes. Ela teve que trocar de cartão e também mudar de senha. Desde então, passou a tomar cuidado quando vai às compras. Depois disso, eu comecei a me preocupar mais com os locais que eu estava fazendo saques, com a minha senha. O Código de Defesa do Consumidor garante aos usuários de cartões o estorno do valor cobrado indevidamente. A devolução do dinheiro deve ser feita de maneira rápida. Isso porque, de acordo com a legislação, a responsabilidade por manter a segurança do sistema e evitar que os cartões sejam clonados é das operadoras. Orientação ao consumidor: abra um boletim de ocorrência, anote a data, o nome do atendente, o horário que ele comunicou à administradora e aguarde. É direito do consumidor ver extirpado, retirado da sua fatura essas cobranças indevidas. Já quem pratica esse tipo de golpe pode ser indiciado por estelionato. Para evitar transtornos, os consumidores devem seguir algumas recomendações da Federação Brasileira de Bancos. Nunca emprestar o cartão de crédito. Caso perca o cartão, comunique a operadora ou o banco imediatamente. Não guarde o cartão junto à senha. Nunca efetue compras pela internet em sites desconhecidos. E sempre peça o comprovante de pagamento. O consumidor deve se ater a comprar em sites conhecidos, comprar em sites que oferecem seguro, comprar em sites onde eles se responsabilizam pela transação. Em caso de você não receber o produto ou serviço, eles estornam o valor. Muito cuidado com sites desconhecidos, onde o consumidor passa os dados. Estes sites, em regra, são feitos por estelionatários. Diante de tantos golpes, os consumidores têm redobrado a atenção na hora de usar o cartão de crédito para evitar cobranças indevidas no futuro. A forma mais segura que eu acho que eu faço é pagar o seguro do cartão. Primeira coisa é você não entregar para nenhum estabelecimento comercial que a pessoa não passe a maquininha na sua frente. Outro fato é quando você fizer a compra pela internet, por exemplo, verificar se o site é um site seguro. E não passar nunca seu número de cartão de crédito e os dados pessoais para outras pessoas que possam fazer uso dele. Eu costumo fazer as compras só em lugares, estabelecimentos que eu conheço, que eu tenho confiança, eu não faço em qualquer lugar.